Imagens mostram o início da perseguição ao carro de Marielle Franco. Balas que atingiram a vereadora e o motorista Anderson Gomes eram do mesmo lote usado na maior chacina de São Paulo. A munição foi desviada da Polícia Federal de Brasília. Os cartuchos de pistola 9mm faziam parte de um lote comprado em 2006. Também no Rio, as imagens do tiroteio que matou um empresário. O filho dele, de 5 anos, viu tudo. Chamava o pai, meu pai, como é que eu vou viver sem meu pai? A frieza de uma quadrilha de assaltantes de banco. Depois de explodir os caixas eletrônicos de uma agência, os bandidos ainda pararam em um posto de gasolina. Eles obrigaram os frentistas a encherem os tanques dos veículos e depois fugiram. Motorista vai precisar de curso e prova teórica para renovar a carteira de habilitação. A cidade de São Paulo prorroga a vacinação contra a febre amarela e vai aplicar doses em todos os postos de saúde. Teleférico descontrolado arremessa esquiadores na Geórgia. Pelo menos 10 pessoas ficaram feridas. FIFA confirma o uso do árbitro de vídeo na Copa da Rússia. Santos Futebol Clube, a fábrica de produzir craques. No terceiro ano do ensino médio, o garoto de 17 anos brilha na Libertadores e manda recado. Acho que os professores vão me entender, né? Porque eu faltei hoje. Está no ar o SBT Brasil, com Carlos Nascimento e Raquel Sherazade. Boa noite. Boa noite. A munição usada pelos criminosos para assassinar a vereadora Marielle Franco e o motorista Anderson Gomes no Rio de Janeiro foi vendida à Polícia Federal de Brasília em dezembro de 2006. Esse mesmo lote foi usado na maior chacina da história de São Paulo. O ministro da Segurança Pública, Raul Jungmann, afirmou que as balas que mataram Marielle foram roubadas há muitos anos. Um dos assaltos aconteceu nos Correios da Paraíba. A outra parte do lote foi furtada por um escrivão da Superintendência da Polícia Federal no Rio de Janeiro. Ele já está sendo investigado pelo crime. Alvo das últimas denúncias da vereadora Marielle Franco, o 41º Batalhão da Polícia Militar de Acari é considerado o mais violento do Rio de Janeiro. Conhecido como Batalhão da Morte, já matou mais de 400 pessoas. A Polícia Militar do Rio de Janeiro informou que todas as denúncias feitas sobre o Batalhão de Acari são investigadas e que a população também pode procurar a Corregedoria da Corporação. E daqui a pouco a gente volta a falar sobre esse assunto. Bandidos armados com fuzis explodiram caixas eletrônicos dentro de uma agência bancária na Grande São Paulo. A quadrilha ainda parou para abastecer os carros antes da fuga. Câmeras de segurança flagraram a morte de um empresário na frente do filho de apenas 5 anos no Rio de Janeiro. A vítima estava fora do carro e foi morta pelo criminoso quando a polícia chegou até o local. Um garçom foi morto a tiros quando voltava do trabalho em Porto Alegre. Ele estava dentro de um ônibus e a polícia acredita que foi assassinado por engano. E vamos a outras notícias pelo Brasil. A Corregedoria da Polícia do Rio Grande do Sul indiciou um delegado e um policial civil por irregularidades na apuração de um suposto caso de ritual satânico. A investigação deste caso concluiu que as testemunhas mentiram porque foram subornadas. 5 pessoas chegaram a ser presas, entre elas empresários e também o líder de um templo religioso. Praia no fim de semana? Só se for entre o Rio Grande do Norte e Alagoas, uma das poucas áreas claras do mapa em que o sol vai predominar. O sábado vai ser de chuva na maior parte do litoral do país. No sudeste, é uma frente fria no mar, na altura do Rio de Janeiro, que provoca pancadas no fim da tarde e ventania. Em Belo Horizonte, a chuva forte derrubou árvores e provocou alagamentos no fim da tarde. Carros foram arrastados pela enxurrada e ruas foram interditadas. Houve queda de granizo e muitos bairros ficaram sem energia elétrica. Os últimos dias do verão serão típicos da estação, com chuva rápida que não alivia o tempo abafado. Máxima de 31 graus na capital fluminense, em Natal e em Goiânia. Em São Paulo, 29 graus.
No sul do país, chuva em toda a região, com risco para transtornos no oeste gaúcho. Porto Alegre terá calor de 32 graus. Faz 26 em Curitiba. A Rússia pode anunciar a qualquer momento uma retaliação pela expulsão de 23 diplomatas russos do Reino Unido. O governo britânico tomou esta decisão em resposta ao envenenamento de um ex-espião no sul da Inglaterra. Ataques aéreos mataram hoje cerca de 80 pessoas na Síria. Por causa dos bombardeios, 50 mil sírios deixaram suas casas nos últimos dias, no maior êxodo já registrado desde o início da guerra, que entrou no oitavo ano. Na véspera de se completarem 4 anos da Operação Lava Jato, o Ministério Público Federal fez hoje um balanço da maior investigação de combate à corrupção e lavagem de dinheiro que o Brasil já teve. A Lava Jato já devolveu 2 bilhões de reais aos cofres públicos e, de acordo com os procuradores, não há prazo para o fim da força-tarefa. Veja daqui a pouco, renovação de carteira de motorista vai começar a exigir curso e prova teórica. Um teleférico fora de controle lança turistas no ar na Geórgia e deixa esquiadores feridos. Não perca, a gente volta já já. As normas para a renovação da Carteira Nacional de Habilitação vão mudar a partir de junho deste ano. Os motoristas terão que fazer um curso de atualização e uma prova teórica a cada 5 anos. O DENATRAN e os DETRANs estaduais irão oferecer o curso gratuitamente. O assassinato de Marielle Franco provocou uma onda de manifestações em várias cidades do Brasil e do mundo. Em Londres, centenas de pessoas protestaram em frente à Embaixada do Brasil. Sérgio Uti. O Itamaraty enviou a todas as embaixadas instruções para que os diplomatas exponham às autoridades e à imprensa de cada país quais serão as medidas tomadas pelo Brasil para esclarecer o crime. E um político que já teve os seus momentos de destaque no cenário nacional é que vai assumir a vaga de Marielle Franco. Em instantes, Senado aprova projeto polêmico que torna obrigatório o exame de diabetes na hora da contratação de funcionários. A FIFA aprova o uso de árbitro de vídeo na Copa do Mundo da Rússia. Nós voltamos já já. O Senado aprovou um projeto que torna obrigatório o exame de diabetes para os trabalhadores na contratação e também na hora do desligamento. O país tem mais de 13 milhões de pessoas com a doença. O Ministério da Agricultura suspendeu as exportações de carne de aves da BRF para a União Europeia. Na semana passada, a empresa foi alvo da terceira fase da Operação Carne Fraca, que encontrou irregularidades na certificação de produtos. O repórter Tiago Nolasco está em Brasília e tem mais informações ao vivo. Boa noite, Tiago. Essa medida, ela vale para todas as fábricas da BRF? Raquel, a suspensão das exportações... Obrigado, boa noite. Uma produtora de eventos foi acusada de racismo depois de postar na internet a decoração de uma festa. Nela, a debutante estava vestida de sinhazinha e era arrumada por uma escrava. Pelo menos 10 pessoas ficaram feridas depois que um teleférico entrou em pane numa estação de esqui na Geórgia. A FIFA aprovou hoje o uso do árbitro de vídeo já na Copa do Mundo da Rússia. O técnico Tite anunciou hoje a convocação do lateral esquerdo Alexandro, da Juventus da Itália, para os amistosos da seleção brasileira contra a Rússia e a Alemanha também. Ele entra no lugar de Felipe Luiz, que se machucou ontem. Faltam 45 dias para o fim do prazo da entrega da declaração do imposto de renda e mais de 3 milhões de contribuintes já acertaram as contas com a Receita Federal. E este ano as informações ficaram ainda mais detalhadas. E se você ainda não separou todos os documentos, é bom começar o quanto antes. Boa noite. Boa noite, Brasil.